pra mim é uma honra total estar aqui representando as mulheres, junto com a Iluasa, a Tainara Ban. Fico muito emocionada de poder estar tocando aqui. Fiquei bem surpresa com toda a estrutura, com som, com luz. É muito bom chegar num evento e perceber esse cuidado com os detalhes, né? Eu acho que isso faz toda a diferença. Emocionante, né? Ver a galera de perto, ver os outros DJs, né? Chegando, entregando o set pra você começar, se passar pro próximo DJ. Foi emocionante pra mim, eu curti demais mesmo. Cara, tô feliz. Imaginei assim, né? Tá retomada, ia vir tranquilo, não ia ficar muito tempo na festa. Cara, vou ficar até o final, até a última batida eu vou estar lá aí, ali na pista. Então eu tô felizaço, cara. Parabéns pra todo mundo que fez a festa e tamo junto. Beleza, eu sou o Fran Bortolossi, acabei de tocar aqui na Embale, em Balneário Camboriú. Foi excelente o evento, respeitando todos os protocolos. Estou muito feliz de ter feito parte disso. Obrigado a todo mundo que compareceu aí, espero que todo mundo tenha curtido como eu curti. Valeu! Era o que eu tava esperando, assim, eu gosto de pistão, eu gosto de pista pequena, intimista também. E gosto de pistão porque dá pra experimentar coisas diferentes, que são, tem mais energia. A própria sala cria uma atmosfera, então eu achei muito legal. A iluminação tava style, o palco tá legal, a galera tá bonita, tá tudo legal mesmo.